destruir-me, zombando da minha fé e até... Cobrança. Aí o Panda vai mandar essa bola. Anda lá pra frente pro Fabrício Ceará, chega primeiro, Bruno Henrique faz o corte, vai sobrar no Alisson. Alisson cacheado, sempre ele no Santa Cruz, tenta o levantamento, chega o Magno, faz o corte. Aí o domínio do Bruno Henrique, trabalha a bola o time do Santa Cruz. Bola disputada ali no meio campo. E quem vai me impedir, se decidido estou, você me prometeu. Situação, brincadeira. Aí a bola pro Fabrício Ceará dentro da área. Chegou para fazer o corte por ali o Bruno Henrique. Tudo brincadeira, gente. É aquela rivalidade saudável, né? Por exemplo, o meu time é... Passe é bom, é pro Conrado, protegeu de calcanhar, que bolão, é pro Panda, levantamento pro Marcelo Maciel, toque de cabeça pra fora. O Bruno Henrique mandou de cabeça, deu o escanteio pro 13, veja o levantamento do Panda, né? Chegada do Bruno Henrique, tocou de cabeça, o Marcelo Maciel disputava a jogada por ali com o goleiro Caio. O Marcelo Maciel é baixinho, né? Ia ficar difícil pra ele. O Bruno Henrique mandou... Costa. Clarinha, marca da promessa.